Muito bem, senhoras e senhores. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para a próxima luta. Max Gandra versus Gabriel Alvarenga. Max Gandra com o uniforme azul. E o Gabriel também está de azul, mas está com os detalhes nas luvas em vermelho. Max e Gabriel. Tá aí o Gabriel acertando alguns golpes ali no peito do Gandra. Gandra já vem dominando ali o centro do ringue. Vem tentando achar uma brecha para entrar com o jab, mas acabou entrando com um diretaço no rosto do Gabriel. O Gabriel tenta reagir, tenta revidar. Vem se aproximando aí do Max. Os dois adversários vêm se estudando. Jab do Max, jab direto. Que acabou ficando ali na guarda do Gabriel. Gabriel conseguiu acertar uma ótima direita ali no rosto do Max, hein? Aí os dois atletas vêm se estudando. Vem tentando fazer uma aproximação aí o Gabriel. Mas quem faz a aproximação marcando com jab é o Max. Ele marca com jab para poder soltar a sua direita. Soltou um cruzado e agora ele solta um upper. Upper também de esquerda. Minha nossa! Rapaz! É chumbo trocado aí no centro do ringue de, aqui da Academia FTBH, diretamente de Ibirité. Você está acompanhando Box Explosion, edição de número 4. Vem tentando com jab, fazendo a marcação com jab para poder acertar o direto. O Gabriel já solta um pombo sem asa agora, que acaba passando no vazio. Minha nossa! Tá aí o árbitro dando uma orientação aí pro Max, para que ele não golpeie com o pulso. Jab direto entrou. Tenta se aproximar aí o Gabriel. Bom golpe ali na região da linha de cintura do Max, que acabou revidando com um upper para cima do Gabriel. Tá aí, é fim de primeiro round. Luta movimentada essa entre Max Gandra e Gabriel Alvarenga. E você só acompanha aqui no território tupiniquim, onde nascem os campeões. Previsão são 3 rounds de 2 minutos. Estamos começando agora o segundo round. Max com os detalhes nas luvas em azul versus Gabriel com os detalhes nas luvas em vermelho. Tenta aproximar com o jab ali o Max. Já é respondido ao... Minha nossa, pegou, hein? Pegou na guarda, mas entrou uma mão do Max ali. Chumbo trocado. Que cruzadaço agora também do Gabriel, hein? Os golpes do Max vai ficando ali na guarda. Não penetram ali a guarda do Gabriel. Entrou agora um jabzinho. Gabriel esquiva de um lado para o outro. Tenta sair do raio de ação do Max.
que vem controlando mais ali o centro do ringue. Tenta marcar ali com o jab de esquerda. Tentou um cruzado agora. Consegue um diretaço na região da linha de cintura do Gabriel. Gabriel tenta revidar, tenta reagir, tenta colocar as costas do Max nas cordas. Max com uma boa movimentação, sai dali. Entrou a mão direita do Max, hein? Bem absorvido pelo Gabriel. Gabriel vem absorvendo potentes golpes que o Max nesse round está conseguindo aplicar. Saiu bonito. Minha nossa, entrou agora, hein? Um cruzado na região da linha de cintura do Max, bem aplicado pelo Gabriel. Golpes no vazio. Tenta fazer a marcação ali agora de novo com o jab o Max. Tenta um direto. Ele tá castigando bastante o rosto ali do Gabriel, hein? Já tá com o rosto bem vermelho. Tenta aproximação ali o Gabriel. Minha nossa! Ô, louco! Vem com tudo o Gabriel. Conseguiu ali um golpe na região da linha de cintura. Depois um cruzadaço de direita. Max tenta se esquivar, tenta sair dali. Vai acabar o round. Max consegue bons uppers. Time, time, time. Aí, final de segundo round. Os dois receberam advertência ali do árbitro. Uau! Categoria até 91 quilos, você tem que ficar esperto, porque a qualquer momento tudo pode acontecer. Valendo, começa o terceiro e decisivo round. O Gabriel vem para cima do Max. Tenta colocar as costas do Max ali nas cordas. Tenta uma aproximação na região dele de cintura. Vem tentando bater o Gabriel. Tentou subir com alguns uppers no vazio ou na guarda do Max. Max tenta fazer a marcação agora com o jab também. Bom pêndulo e esquiva do Gabriel. Entrou uma mão, hein? Orientação aí do Flávio Baiano, que é corner do Max Gandra, que representa a Academia VF Reis. Boas saídas do Max. Agora é o Max que vem pra cima. Reage ali, soltando um pombo sem asa ali o Gabriel. Consegue absorver bons golpes ali. Sequência aplicada pelo Max. É gancho, é cruzado. Todos na guarda do Gabriel. Tenta aproximar o Gabriel. Gabriel baixa a cabeça e vem com tudo para cima do Max. Max ganhando ali o centro do ringue. Tenta um upper. Tenta um cruzado agora o Max. Todos eles na guarda do Gabriel. Você escutou inclusive o barulho da luva. Luva com luva. Olha. Bons golpes ali na região da linha de cintura aplicados pelo Gabriel. O Max parece que deu uma sentida. Se o Gabriel percebeu, é ali que ele vai começar a investir os seus golpes. Recua o Max. Bom, sem colocar as costas dele na corda ali o Gabriel. Max vem pra cima. Vem tentando agora aplicar uma pressão pra cima do Gabriel, que acabou soltando um cruzado e pegou de cheio o rosto do Max. E tá aí, fim de terceiro round, fim de luta, luta bem movimentada, uma luta muito boa, categoria até 91 quilos, daqui a pouquinho nós teremos o anúncio do vencedor deste combate. E você que está conosco, comente aí, quem que você acha que ganhou essa luta? Território Tupiniquim, ao vivo no Box Evolution, edição de número 4, diretamente de Ibirité, na Academia FTBH.